E aí, gente, beleza? Aqui quem tá falando é o Vini, aqui do canal do Opsomagem. E hoje eu vou fazer um vídeo aqui pra vocês de como vocês conseguirem todas as espadas aqui do Rockfruit de maneira rápida, né? Uma coisa mais rápida pra vocês não ficar tanto tempo esperando, gente. Bom, eu vou trazer pra vocês aqui algumas dicas que eu normalmente utilizei, né, pra eu conseguir todas as espadas aqui do jogo. Deixando claro que eu ainda não tenho a Darkbreaker, que eu não tenho Robux. E eu também não tenho a Tripper Katana, tá, gente? Porque a Tripper Katana eu preciso achar o vendedor secreto. E o vendedor secreto nunca tá no lugar que eu quero tá, gente. Aí eu tenho que esperar 10 minutos. Aí quando eu chego lá na mensagem, o vendedor não estava naquele servidor. Aí eu fico muito puto de Davi Silva, gente. Então eu não consegui nenhuma dessas duas espadas ainda. Mas o resto eu já tenho tudo, tá bom? Bom, antes de começar o vídeo, se vocês puderem aqui se inscrever aqui no canal e deixar o like aqui pra fortalecer o canal, eu ficaria bem grato. Beleza? Então vamos lá começar com esse vídeo. Bom, gente, pra conseguir as espadas, né, normalmente as espadas elas são dropadas, né, de boys, ou também você pode comprar algumas espadas, né. Bom, aí uma maneira fácil, assim, que eu sempre faço quando eu tô jogando qualquer jogo, gente, é que se eu tiver naquele nível, vamos dizer assim, eu tô aqui na ilha do café, certo? Eu tô aqui na ilha das rosas. E eu preciso pegar... tô farmando meus níveis aqui, tô upando eles. E aqui tem várias coisas, várias espadas que eu posso pegar. Gente, quando eu estou farmando, eu fico automaticamente naquela ilha até eu conseguir a espada, tá? Se eu não conseguir a espada e eu já posso ir pra próxima ilha, aí eu não pego mais. Eu vou pra próxima ilha. Aí na próxima ilha eu farmo aquele NPC, pego a espada daquele NPC. Aí o que acontece? Nesse tempo que eu tenho que farmar naquela ilha, eu volto pra essa e farmo novamente aqui, gente. Por exemplo, assim, ó. Ó, a gente pode ter um exemplo bem fácil aqui que tem aqui no jogo. A gente tem aqui o NPC que fica aqui em cima, né? Que você pega uma das espadas aqui no girassol, que a gente pega essa espada aqui. Espada aqui, certo? E na outra ilha, a gente pega a Gravity Cane. Que não é uma espada, mas é considerado uma espada, né? Beleza. O que que eu faço, gente? Como essa espada aqui, ela não tem a chance fácil de dropar de primeira. Já a Gravity, se você for matar o Fugitório lá na ilha dele, você tem a chance de você conseguir ela, gente, de primeira ou de segunda. Então é uma espada fácil de você conseguir. Aí beleza. Eu consegui a espada. De vez se eu perder tempo e ficar lá matando ele toda hora, sabendo que eu já tenho os recursos dele, eu volto aqui pra esse boss aqui e fico matando o diamante aqui até eu pegar a espada dele. Peguei a espada dele, aí já era. Eu não quero mais saber dele. Aí eu continuo farmando lá na ilha do Fugitório, entendeu a estratégia? Você pega a espada lá que você quer, depois você volta e pega a outra, gente, porque você ainda não tem essa espada. Bom, uma outra coisa também, ó, as de comprar, gente. Bom, as de comprar, o que que eu faço normalmente? Eu gosto de comprar sempre no final, tá? Eu normalmente junto um belo dinheirão, né? Tipo, meus 4 milhões aqui, eu junto um belo dinheiro. Depois eu pego esse dinheiro e compro todas as espadas que o vendedor vender. Por exemplo, se o vendedor lendário, né, o safado aqui, tivesse agora, nesse momento aqui no servidor, gente, eu já poderia comprar uma das três espadas pra mim pegar a TTK, né? Porque eu tenho 4 milhões. Eu pegaria a espada, uparia ela, e aí eu pegaria as outras espadas. No caso, eu já tenho duas, né? Eu já tenho duas das espadas que ele dropa, né, gente? Aqui, ó. Eu já tenho a Tsui e já tenho a Sad, gente. Só tá faltando uma. Aí o que que eu ia fazer? Eu esperaria o vendedor aparecer, ia lá pegar, se fosse uma das duas aqui que eu já tenho, eu ia para um outro servidor e ficaria nesse ritmo. Troca de servidor, vai em outro, troca de servidor, vai em outro, até eu conseguir. Bom, essa é a única espada aqui que eu falo para vocês que é muito difícil de conseguir, porque você tem que ter sorte.
E às vezes já tem um cara lá pegando a espada nesse momento, gente. E você não vai conseguir pegar ela. Então, infelizmente, esse é de sorte. Você tem que chegar primeiro que os caras, gente. Então, não recomendo vocês pegar essa espada agora. Só quando você tiver tudo no jogo. Aí sim você pode pegar. Até a CDK é mais fácil que pegar ela, gente. Olha que a CDK você tem que fazer um belo quebra-cabeça, né? É bastante coisa, né? Tem que conseguir uma espada, depois tem que conseguir a outra, depois tem que farmar as duas, né? É difícil também, gente. Mas é mais fácil do que você ficar em servidor, servidor, procurando um vendedor que pode nem estar. Você espera 10 minutos lá e o cara nem aparece, gente. Aí você tem que ir para o próximo servidor. Mais 10 minutos você tem que esperar. Aí chega lá, não tá lá o cara. Aí você morre, pô. Cara, é uma coisa muito chata. Eu até agora nem consegui pegar ela, gente. Bom, agora vamos falar das outras espadas. Como eu disse para vocês, né? Tanto a Gravitcane, a espada longa, a espada Jitte aqui, né? Que é do almirante, do vice-almirante Smoker, né? É só você ir lá na ilha metade quente e metade frio que você pega ela. Essa aqui é de outro boss, lá do último do CA1. Não, CA1 não, aqui do CA2. Parcialmente essas espadas são fáceis de conseguir. Aí essas aqui são compradas, né? Isso aqui não é uma espada. Essa já. Essa aqui você compra lá na Ilha da Magma, né? No Mar Caverna. Já tem um vídeo aqui no canal de como pegar ela, tá? Se vocês quiserem assistir. É só colocar Soul Cane como que pega, gente. Que vocês vão. Vai chegar meu vídeo pra vocês. Aí as outras espadas também não tem muita dificuldade. Essa aqui você pega do Katakuri e tem que fazer o quebra-cabeça dele, matar os NPC, depois pegar o cálice e spamar ele. É um pouquinho chato, né? É legal quando você faz isso em equipe, né? Se não tiver um hacker na sala, porque se tiver um hacker, se você quiser pegar o V2 para pegar ele facilmente, não funciona, gente, tá? O V1 normalmente você pega o cachecol, tá? No V2 você pega o tridente. Mas se tiver um hacker na sala, não vai funcionar, tá bom, gente? Bom, aí essa aqui você tem que caçar os terror, não tem o que fazer. Depois você vai lá e pega. Algumas espadas aqui não tem o que a gente fazer, gente. A gente tem que pegar os recursos e ficar farmando, não tem o que fazer. Bom, essa aqui é aqui na ilha do barco, né? Barco fantasma, e também não tem dificuldade, é só você comprar com as almas. É só ficar farmando lá que você junta bastante disso e você pega, tá? Não tem dificuldade. Essa aqui é só matar o Lau no raid do aqui do CA2 também, não tem diferente, não tem dificuldade. Às vezes ele não aparece de primeira, tá, gente? Mas através dos meus amigos e eu, ele fica na base assim mais ou menos de terceira tentativa você consegue ela, tá? Bom, essa aqui é matando Rip Hydra, essa aqui já é chatinha de conseguir, tá? Eu consegui, mas muita gente não conseguiu ela ainda, tá? Então eu falo pra vocês que é difícil. Essa não tem dificuldade, é só você comprar lá no CA1, na Ilha dos Anjos, né? Essa aqui, quanto é duas cabeças e absente. É lá na Ilha dos Anjos, tá, gente? Não tem dificuldade, se você chegar lá, junta o dinheiro, acho que é 1 milhão, se não me engano, e a outra é 700 mil. E aí você compra as duas, tá? Essa aqui você pega aqui no Pirata Belo, aqui no CA3, também não tem dificuldade. Só você ficar matando aí. Não, ele não é tanto também difícil de spamar ela não, tá, gente? Bom, essa aqui já é complicado, você tem que ter sorte. Felizmente você vai ter que ficar matando esqueleto lá no CA3 até você conseguir ela. Então, dizendo, não tem uma maneira fácil de conseguir, gente. Nos eventos que tem do Halloween, que tá chegando o Halloween, aí fica mais fácil de você girar. Então, aí você consegue pegar ela mais fácil. Mas até lá, o único jeito é você ficar farmando ossos e ficar girando lá no NPC da morte, tá? Não tem o que fazer. E essa, como falei pra vocês, tem que fazer o quebra-cabeça, né? Pra conseguir ela, você tem que conseguir a Tushita e a Yama, né? Parcialmente, essas aqui são um pouquinho mais chato de fazer, né? Mas como eu disse para vocês, vocês podem fazer e também ao mesmo tempo tá farmando, gente.
Por exemplo, vocês estão lá farmando no CIA lá, na CIA da tartaruga, lá no CIA 3. Cara, tá lá farmando, vai lá no NPC do castelo, vê se spamou algum Elite Boys, vai lá, mata o Elite Boys, se não deu em nada, tudo bem. Você fica fazendo isso, gente. Não, não é, é meio complicado de conseguir, mas não é tão difícil, tá? Bom, a maioria, gente, é praticamente isso, como eu falei pra vocês. Usam aquela dica que eu passei pra vocês, tá, gente? Vocês vão lá, naquela ilha, começam a matar o boss. Se você vê que o boss não deu em nada e você tá indo pro próximo boss, pra próxima ilha, gente, vai pra próxima ilha e tenta pegar o item daquela ilha. Vamos dizer que você conseguiu a espada daquela ilha. Você volta pra ilha anterior e fica farmando até você passar aquela ilha pra próxima, entendeu? E aí vocês vão juntando bastante dinheiro, juntam bastante dinheiro. Aí de vez vocês tirarem fruta, né? Que normalmente a gente junta dinheiro e a gente vem aqui e gira, certo? Não gira, gente. Junta dinheiro tudo e compra todas as espadas de uma vez. Aí vocês podem, depois que vocês comprou todas as espadas, e pegando uma de cada vez e indo farmando elas, né? Upando as espadas, né? Que normalmente eu também faço isso, né? A não ser que eu não gostei muito da espada, né? Tipo a bengala aqui do... Eu não gostei muito dela não, gente. Então eu parcialmente nem usei muito ela. Mas dava pra mim, viu? Continuando o pano e pegando aqui, gente. Mas como eu tinha conseguido umas espadas melhor, então eu acabei abandonando ela, gente. Beleza? Então a dica é essa, tá? Faz dessa maneira que eu falei pra vocês, que vai ajudar vocês demais, tá? E junta bastante dinheiro. Não fica girando... Junta um pouquinho, depois vai lá e compra. Não, não acho que compensa, gente. Porque você vai ter que sair daquela sua ilha, ir até aquele local, comprar a espada e depois voltar pra ilha que você tava. Aí não compensa. Compensa mais você juntar bastante dinheiro. Aí quando você vê que você tá saindo daquela ilha, você volta pra onde que você fez o seu save, né? Pra sua casinha. E aí compra tudo de uma vez, gente. Aí eu acho mais interessante. Fechou? Bom, gente, então espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos e até a próxima, bonitos. Beijo aí, tchau, tchau, vinho.